wonderful signs of fate. You're meant to be with someone. Oiê, passando aqui para agradecer os 2 milhões de views. Não tô nem acreditando. Você tá acreditando? Gente, sem palavras, cara. A gente tá muito, muito, muito feliz. Obrigada mesmo. You feel an instant and intense connection when you first meet. Mais tarde vamos pedir uma pizza, coisa e tal. E aí eu tô aqui compartilhando porque eu tenho a impressão de que as pessoas acham que eu só como folha o dia inteiro, ou todo dia, semana toda. Gente, eu adoro pizza. Adoro tudo que vocês adoram. Batata frita, tudo. Mesma coisa. Mas o que eu acho legal é mostrar esse equilíbrio, assim, pra vocês, né? Porque, por exemplo, como eu já sei que tem feriado essa semana, às vezes a gente vai encontrar amigos, vai sair, vai beber. Your paths keep crossing, even when you're not actively seeking each other out. Eu tô com uma rotina um pouco mais organizada, com mais horários em casa, assim, que eu faço minha própria comida. Eu gosto de cuidar bem da minha alimentação pra poder compensar, digamos assim, naqueles dias que realmente é tudo muito corrido, que a gente não tem tempo, que vai beber, vai dormir tarde, enfim, aí eu tento comer. You have a deep sense of comfort and familiarity with each other. E olha, estou aqui com meu saladão. Voltei do treino agora. Estou fazendo uma coisa muito legal pra vocês, que em breve compartilharei detalhes. Mas enquanto eu não posso falar, enfim, fiz um saladão aqui super levinho, alface, rúcula, tomatinho cereja, tem brócolis, aí eu boto a folha do brócolis também, que eu adoro. Tem milho, que eu amo, e eu coloquei uns bolinhos de quinoa que eu compro prontos, já eles são veganos. É quinoa branca, quinoa vermelha, quinoa preta, abobrinha e cenoura. Mas antes de divulgar pra vocês também, eu mandei pra minha Nutri pra ter certeza que é super saudável. Ainda coloco aqui uma granolinha, ó, tá até acabando, que a Ananda me mandou, que é muito gostosa e salgada. Mas por que estou mostrando essa salada pra vocês? Porque hoje à noite eu vou encontrar uns amigos. Aí eu já sei que eu vou beber um vinhozinho, que a gente vai pedir uma pizza. Gente, na verdade... You share common values and interests. Gastronômica aqui em Salvador. Um trabalho só assim, um detalhe. Ai, gente. Vai ser difícil ir embora daqui, hein? Oh, Deus, era só uma casinha aqui pra mim. Ai, não sei se eu posso mostrar, que tá um vestido tão lindo. Number 5. You feel like you can be your true self around them. Aqui em Salvador, que bis é dinheiro. Pede bis, pede mais. Quero muito bis. Quero vários bis. Deixa eu esconder o bolo. Gente, olha. A modelo sofre, vem trabalhar e é muito bolo. Triste aqui. Aí a agência fica, olha. Não, gente. You can communicate openly and honestly with each other. Luísa me ensinou uma técnica aqui. Me mostra, Ana Luísa. Ai, caiu o brinco. Como é que é se você tiver no trabalho e quiser chorar pra não borrar a maquiagem? O que você faz? Você chora assim. É a lágrima. Cai, ela não escorre, ela cai diretamente no chão. Tá todo mundo no trabalho assim, ó. You have an unspoken understanding of each other. Maquiagem, entendeu? Entendi. Ela viu isso aonde? Minha maquiagem não estraga. No artigo científico. TikTok. Não pode falar, eu acho, como é que a galera bota? No aplicativo. Não, no aplicativo. Não, vizinho. No aplicativo vizinho. Então todo mundo já aprendeu essa técnica nova. Todo mundo aí que tá trabalhando, passando perrengue, ó, chorando. You feel a sense of ease and flow when you're together. Eu queria dividir aqui com vocês que eu estou amando a experiência de fazer luta. Eu nunca tinha feito nenhum tipo de atividade assim parecida na minha vida, né? Eu faço balé, que é uma coisa muito delicada, muito calma. E aí você fazer uma atividade dessa, né? De botar assim a energia pra fora, realmente tá sendo bem desafiador, assim, mas bem legal. E aí eu queria aproveitar pra convidar vocês no dia 21 de outubro.
aqui no Shopping Metropolitano, na Barra, a gente vai ter um aulão com a galera do Pimenta em parceria aqui com a Track and Field do Shopping Metropolitano. Eu vou deixar o link aqui para quem tiver interesse, enfim, quiser participar. Mas fica o convite, porque é sempre uma energia assim muito, muito maneira, uma galera muito pra cima, muito alto astral. E a luta, ela é de conquista. You support each other's growth and personal development. Dá pra ir pra baixo. Me chamou de baixinha. E cadê o anel? A joia que é bom pra ver. Não, não posso. Tem que pagar a minha promessa. Finalmente, né? Finalmente. E agora deu que ela postou. Eu vou ter coisa que a gente já montou na tarde. Foi você. É isso, e filho. Ela. Isso é muito bonito. Então. You feel a sense of completeness when you're with them. Quero ir embora. Já me falaram que São Paulo tá chovendo. Eu não vou. Eu vou fugir, gente. Eu vou ficar. Não, eu tenho que ir. Ó, o que tá escrito aqui? Entre chegadas e partidas é o amor que sempre fica. Sim, Bahia. Olha, tô achando que é pra ficar em Salvador, hein? Meu voo que era pra sair 6 horas. Ali escrito mínimo de 1 hora de atraso. Vamos conversar, né? Fazer companhia aqui. Vai muito, vai muito, vai muito. Eu tenho duas personagens que me marcaram. A primeira é a Luísa, minha primeira protagonista. Uma personagem que tem um arco dramático, que tem tantas camadas, que com certeza foi um divisor de águas na minha vida, que eu me doei muito. E a Bia, da série Todo Dia, Mesma Noite, da Netflix, que a gente fala sobre o incêndio na Boate Kiss, para que não seja esquecido. Então, são duas personagens que me ensinaram muito e que eu acho que tem uma representatividade muito importante. Que legal! Seja bem-vinda! Espero que você goste muito. É um trabalho que toda a equipe teve muito, muito carinho em realizar. Part 12, you share a similar sense of humor. A primeira temporada, porque eu acho que foi o nosso trabalho de estreia, um trabalho que abriu o Stupid Wife pro mundo, meu primeiro desafio como protagonista. Então, eu tenho um carinho enorme. A primeira temporada foi bem desafiadora. Gosto do enredo. E o especial de faculdade, né? Que aí é o outro lado, é leve. Mostra o começo do amor, o começo de tudo isso, assim. Então, são os que eu tenho um carinho especial. Porque a sua irmã é a melhor do mundo. Porque foi ela mesma que me mandou esse direct e me obrigou a responder. Esse livro é maravilhoso. Eu li ano passado, se eu não me engano, assim, devorei em 2 dias. Vou indicar um outro aqui. Muitos mestres, muitas vidas. Não esqueça de manter o seu horário na terapia. Gente, eu adoraria fazer uma personagem baiana. Inclusive porque minha família vem daqui, né? Uma boa parte da minha família vem daqui, do sul da Bahia. Então, eu adoraria ter essa experiência, assim, de resgatar um pouco da história da minha família, das minhas raízes. É um lugar que eu tenho um carinho enorme e que ia ser muito gostoso de mergulhar nesse mundo. Well, I never thought about that before, but I would like to be a passion fruit because I'm full of passion. Gente, eu não sabia. Esse é o livro da minha vida. Paulo Coelho, pelo amor de Deus, eu preciso de um personagem. Muito. E eu tenho um carinho muito especial por essa novela, porque meus avós me buscavam no colégio e eu lembro que era a hora que eu tava comendo, jantando, alguma coisa assim, eu assistia Ruth e Raquel. Glória Pires maravilhosa, Marcos Frota, que fazia o Tonho da Lua. Adoraria viver esse remake, adoraria fazer gêmeas. Assista Um Cangaço Novo. Um roteiro incrível, uma fotografia extremamente sensível, uma trilha sonora delicada. Alice Carvalho tá dando aula de atuação,
Foi lindo te ver em cena. Quero muito aprender com você. Te ver trabalhando me inspira como atriz. Meus amigos, Pedro Lamin, Jorge Paz, estou super orgulhosa de vocês. Muito legal acompanhar o trabalho de amigos que estão aí batalhando e sendo reconhecidos, fazendo trabalhos necessários. Eu comecei a ver Cangaço Novo e eu virei uma madrugada assistindo assim, com sangue nos olhos. Então assistam. Agora vai chegar final de semana, amanhã sexta-feira, então quem puder, maratone, porque vale a pena. Bom, gente, é isso. Ai, tomei um choque na tomada. Finalmente. Ai, meu voo está começando a embarcar. Foi ótimo conversar com vocês. Me distraiu. Agora a vida é muito engraçada, né? Porque eu sempre julguei essas pessoas que ficavam falando pra tela do telefone na frente dos outros. Eu achava mega, né? Nada a ver. E hoje estou aqui. Enfim, hipocrisia. Obrigada. Me desejem boa viagem. Amo São Paulo. Voltei. Voltamos. Vocês são muito dedo duro. Gente, mandam tudo que eu comi do professor. Gente, olha que ela come de verdade, hein? Sem zerer. Não, sem, gente. O que, que é isso? Agora eu vou buscar o baldinho. Só se for da gelada, né? Amei. You have similar life goals and visions for the future. You feel a deep sense of trust and loyalty towards each other. Não é só para tirar todo o inchaço que eu comi na Bahia, mas também relaxar, porque eu estou numa TPM. Estou inchada, né não, Lê? Vamos tirar todos os líquidos. Tudo. Manda um beijo para a Jaqueline. Ela me falou que ela teve um pequeno acidente, mas foi tipo bem leve, mas ela sempre pede para a Prisma dar um beijo. Beijo, Jaque! Vou aproveitar. Cheguei agora do treino, tô com uma fominha. Peguei essa daqui, ó. De torta de limão, inspirada no meu lookinho verde. Olha só, 4 gramas de colágeno, 13 gramas de proteína, 0 açúcar e 0 lactose. E olha como ela é por dentro. Super cremosa. You are able to resolve conflicts in a healthy and productive manner. Petribão. Como é que é petibão? Treininho hoje foi como? Médio, né? Hoje foi devagarzinho. Mas hoje, ó, foi mais tratar a cabeça do que o corpo. Por isso que a gente falou aquele dia, né? Treinar não é só sobre o físico, é mente sã, corpo são. Corpo são, mente sã. Né não? Ou seja, blá, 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 blá. Conversamos muito. Mas é bom. You have a strong physical and emotional attraction towards each other. Vocês são igual a minha mãe. Eu fico uns diazinhos off, mais sumida. Já recebo um monte de mensagem. Mas eu gosto desse carinho. A prova aqui. TPM. Quando ela não mata, ela humilha, né? Hoje completam 3 dias de enxaqueca. Brincadeira, eu comecei a ter enxaqueca na sexta, tive no sábado, tive ontem. Hoje acordei bem, mas agora já tá voltando aqui. Eu sei que chocolate é péssimo, mas enfim. Mas é uma coisa assim que eu tenho todo mês. Todo mês tem crise de enxaqueca, então telefone, essas coisas assim é muito ruim. Ontem a Leite ainda me levou pra tomar uma... You feel a sense of calm and peace when you're together. Um pouco de casa, enfiei o pé na jaca. Já o Rogerinho vai tirar o pé que eu enfiei. Mas sei lá, assim, também, né? Eu faltei aula porque eu tava trabalhando lá na Bahia. Então aproveitei pra estudar os textos que eu preciso, correr atrás, ajeitar minha casa, né? Porque eu fui pro Chile, fui pra Bahia, então enfim, né? Vida de dona de casa, de trabalhador. E paralelo a isso, né, eu acho que estamos num momento, assim, que aconteceram coisas bem ruins, assim, né, no Rio de Janeiro, agora a guerra,
a seca que está tendo no Amazonas, as chuvas no sul. E não sei, sabe, eu também perco um pouco o mood de vir aqui. Tipo, ai, que legal, não sei o que, nananã, não estão acontecendo coisas tão importantes, né? Saí um pouco de casa, enfiei o pé na jaca. Já o Rogerinho vai tirar o pé que eu enfiei. Mas sei lá, assim, também, né? Eu faltei aula porque eu tava trabalhando lá na Bahia. Então aproveitei para estudar os textos que eu preciso, correr atrás, ajeitar minha casa, né? Porque eu fui pro Chile, fui pra Bahia, então enfim, né? Vida de dona de casa, de trabalhador. E paralelo a isso, né? Eu acho que estamos num momento, assim, que aconteceram coisas bem ruins, assim, né? No Rio de Janeiro, agora a guerra, a seca que tá tendo no Amazonas, as chuvas no sul. E não sei, sabe, eu também perco um pouco o mood de vir aqui. Tipo, ai, que legal, não sei o que, nananã, não estão acontecendo coisas tão... You simply cannot imagine your life without them. Me fazem pensar muito, sabe? Eu não quero ser aqui aquela pessoa, ai, hipócrita nem nada, mas não sei, assim, eu acho que a gente tá num período que o mundo tá falando com a gente, né? A natureza, as pessoas. E fico pensando, assim, no meu trabalho também social, né? Através do alcance que eu tenho aqui no meu Instagram, de formas de achar alguma forma de fazer uma mudança que seja positiva, né? Algum propósito, assim, dentro dos meus limites. Então, fiquei pensando muito sobre isso também esses dias. For watching, make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you all. Have a blessed day. Ciao.